Você quer aprender como criar a sua conta no Mercado Livre? Então fica aqui comigo até o final desse vídeo que eu vou te ensinar nesse nosso tutorial. Olá pessoal, tudo bom com vocês? Seja bem-vindo aqui ao nosso canal Online Expert, que você se tornará expert no assunto. E nesse nosso breve vídeo aqui de hoje, eu vou te ensinar agora como você deve criar a sua conta no Mercado Livre de forma correta para você começar a usufruir aí dos benefícios que você tem de você comprar no Mercado Livre, porque você viu que existem vários benefícios de você comprar os produtos no Mercado Livre. Para isso, você tem que clicar aqui, ó, em criar a sua conta. Vai abrir isso aqui para você, ó, ele vai pedir para você digitar o seu nome, seu sobrenome, seu CPF, o seu e-mail e também uma senha para você digitar. Depois feito isso, você vem, clica aqui em aceitar os termos e coloca aqui na opção continuar. Depois que você fez lá aquele todo procedimento, você vai já estar logado dentro da sua conta no Mercado Livre. E aqui você pode ver as suas compras que você já fez, as perguntas também que você tem para responder e que você já foi respondido também, caso você esteja procurando aí, algum tipo de produto. Você pode colocar também, ó, para vender os produtos, como eu falei para vocês. Você pode ver o resumo das suas contas, também algumas novidades que tem dentro do Mercado Livre. Os seus anúncios que você também já tem vinculado dentro do Mercado Livre, que também as suas vendas você pode colocar também. Você pode ver, no caso, todas as suas vendas realizadas, seus dados de segurança e também a privacidade da sua conta. E assim você vai ter criado já a sua conta no Mercado Livre e vai poder usufruir de todos os benefícios que eu já contei para você aí no vídeo anterior. E se você ainda não viu o vídeo anterior, eu vou ver se eu deixo ele passando aqui em cima, aqui nos cards ou aqui embaixo na descrição, para você conhecer um pouquinho mais sobre o que é o Mercado Livre. Bom, pessoal, por hoje é só. Espero que vocês tenham aprendido. Caso tenham ficado com alguma dúvida, é só deixar aqui embaixo nos comentários do vídeo. Vou me despedindo por hoje e até o próximo vídeo. Valeu!